Satellite pieces have been located. Collect as many as possible and escort them to our final destination. Good. Vamos decorar um pouquinho. Eu, hein? Controle da espécie de cor. Caralho.
da frente primeiro. Esse 58 tá boa pra controlar. Vê que o cara tá parado. Preciso de malucos mais saboados. Essa porra é fácil acertar. Deu a longa distância. Ah, esse maluco aqui tá se mexendo. Pouco. Ah, agora sim. Pra controlar fica foda quando esse movimento assim. Vou ficar pela barreirinha. Vagabundo de Dragon 9, né? Tomar no cu, não é se morrer. Tá caralho. We did it. The payload reached its final destination before they could stop us.